profeta de um abundante, e eu só conheço um que manda algo abundante. Só conheço um que manda algo grande. Eu só conheço um que manda algo além das nossas expectativas. Mas entenda que o barulho era do próprio Deus, pelo motivo dele só comunicar o barulho aos ouvidos do profeta e ocultar o barulho diante de um profano. E me permita aplicar essa noite para você entender: Deus só se comunica com quem se comporta como um homem e mulher de Deus. Ele não vai transmitir o som da promessa aos ouvidos de profano. Só que hoje, meu Deus, dentro da casa, aleluia, de Eli, aonde tem os filhos de Eli, ele está levantando um Samuel que não se corrompe com quem é profano. Ofni e Finéias servia como sacerdote, mas era profano, e Deus teve que fazer gerar um na madre de Ana, aleluia, para levantar para que a lâmpada de Israel